Thank you.
para disputar no âmbito desta sua missão de qualificação da Taça GP Macau. Destaque para Mário Engel, que foi obrigado a regressar à boxe depois de voltar ao cansado deste circuito da Guia, fez aquilo que tinha feito durante o período da manhã. Se marcou a volta mais rápida até ao momento. Thank you.
第二，2:17.294。咁暫時咧，馬斯克咧就冇。